Salve, salve, Stalkers! Hoje vamos falar de algumas notícias bem interessantes que saiu no universo Stalker. A Zona na Unity 3D, um lançamento de fanfilme e ótimas notícias de Chernobylite. Enfim, eu sou Chosen e bem-vindos ao canal Chosen BR. Curte Stalker? Então curta a página Stalker Brasil. Depois que soubemos que Stalker 2 estava sendo feito na Unreal Engine, alguns fãs começaram a criar a zona em outros engines, como a CryEngine, a Unreal e agora na Unity. Hoje vamos falar de um projeto na Unity 3D criado por Vladimir Volokhov. No momento, ele criou Rostock, o local onde fica o bar, em Stalker Shadow of Chernobyl. O autor não fez nenhuma promessa do projeto. Pode ser que ele coloque toda a zona na Unity 3D, pode ser que ele crie uma curta-metragem, ou então fazer algo jogável. Assim como o projeto do Ivan Source, na Unreal Engine 4. O que podemos ver agora é um maravilhoso vídeo do projeto. Agora vamos falar de um fanfilme de Stalker feito na Source Filmmaker. O nome do projeto é Stalker Hell Dogs. Como diz na descrição do fanfilme, Scar e Strelok estão lutando juntos para enfrentar os militares comandados pelo General Protasov, com Dexarev no lado dos militares. Uma grande guerra começa, onde cada dia é uma luta pela sobrevivência. Agora vamos falar de Chernobylite. Alguns dias atrás, a empresa postou algumas informações importantes sobre o processo do jogo. A versão completa do jogo foi adiada para o segundo trimestre de 2021. Eles mencionam que essa adiação vai ser uma coisa boa para o projeto, porque os planos e ambições para o jogo ficaram maiores. Eles mencionam que no jogo vão acrescentar novas traduções, como italiano, chinês e português, pessoal. Além disso, toda a dublagem do jogo vai passar por uma revisão e vai ter uma dublagem em inglês. Eles ainda vão continuar acrescentando conteúdo pro projeto. Entre as coisas que estão em desenvolvimento, está um novo local, novas armas, novos inimigos, cooperação estendida com outros personagens do jogo e toneladas de correções nas mecânicas e ferramentas existentes. Agora vamos falar do universo de Metro. A 4A Games começa sem grandes anúncios a gravação de um novo Metro. Seu último lançamento foi o Metro Exodus. Os criadores não esconderam que estavam trabalhando na próxima parte. O mundo criado por Dmitry Klukovsky continuará a se expandir. A empresa compartilhou algumas fotos do início da sessão de capturas de movimento. Nesse novo metrô,
pode ser uma continuação das aventuras de Artyom. Também existe uma grande chance de vir um multiplayer, como algo separado. Ainda é difícil prever quanto tempo levará para retornar à Rússia pós-apocalíptica. E esse foi o vídeo, pessoal. Se gostaram, deixe aquele like, se inscreva no canal para dar aquela força e até mais. Good hunting, Stalkers!